Olá! O que acontece quando mulheres prisioneiras têm acesso à poesia, à dança, à música, à pintura? No programa de hoje, nós vamos conhecer um projeto chamado A Flor da Pele, que é realizado no Presídio Regional de Santa Cruz do Sul e que abriga detentas da região do Vale do Rio Pardo. Está conosco a coordenadora de cultura do município de Vera Cruz, município vizinho ali a Santa Cruz, mestre em filosofia, poeta, escritora, a Marli Silveira. Nós estamos aguardando a chegada da advogada e mestre em direitos humanos, especialista no direito das mulheres, a Tâmara Biolo Soares. E você pode participar do programa, você acessa a nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Vai lá no Facebook, Cidadania TVE. Olha só, está aparecendo a nossa página. Curta a nossa página, a gente vai adorar se você vai curtir a nossa página. Você vai ficar sabendo os assuntos que são abordados aqui no programa. Também todas as dicas do Minuto da Cidadania, que são aí, que estão à frente da Mariana Baierli e da Lirian Cifuentes, que tomam à frente assim, toda essa parte de oferecer dicas a todos os cidadãos do Rio Grande do Sul. Se acompanha a nossa página, vê os assuntos, curte e você pode também participar ao vivo aqui do programa através do telefone 3230-1530. Deixa eu dar boa noite à minha convidada, que é a Marli, que já está aqui. Boa noite, Marli, seja bem-vinda. Boa noite, obrigada. Muito obrigada. Começar um pouquinho falando desse projeto, A Flor da Pele. Como é que tudo começou? Bom, tudo começou em 2012. Quando nós estivemos no Presídio Regional Santa Cruz do Sul, por ocasião da comemoração do Dia Internacional da Mulher. E nesse momento, a gente, ao entrar dentro do presídio e começar a atividade cultural, levando poesia, levando a interação com as mulheres, a gente percebeu a necessidade de continuar. É como que se a gente ficasse envolvida, não só emocionalmente, mas enquanto cidadã, com o compromisso, né, que a gente tinha a partir daquele momento, e não deixar de voltar ao presídio e reconhecer que existiam mulheres atrás daqueles muros. Certo. Até tu me contavas antes que o teu envolvimento, na verdade, a tua luta, o teu histórico sempre é em movimentos culturais. Que fosse em função do Dia da Mulher. Tu já tinha entrado no presídio? Nunca. Na verdade, por nenhum motivo, né? Eu pessoalmente entrei em presídio. E esse momento foi muito importante, né? Marcou significativamente a minha vida. E a gente tem tentado agora fazer com que a gente marque a vida dessas mulheres detentas, né? Temos a impressão que sim, não? Então, acho que se a gente perguntar, e quando me perguntam, né? Se a gente já reconhece uma transformação, a gente pode dizer que sim. Percebemos cada vez mais que as mulheres estão envolvidas com o projeto, a gente estabelece com elas uma relação de confiança, acredita, né? Que a poesia, que a literatura, que a dança são expressões fundamentais da criatividade e do resgate das humanidades, né? Eu acho que esse é o grande compromisso. Nós percebemos, assim, teóricos que avaliam, né, filósofos, pessoas que avaliam a questão do encarceramento do cidadão, da pessoa, seja mulher ou homem, né? Que o nosso sistema carcerário, isso não é nenhuma crítica, não é nenhuma alusão ao nosso trabalho nem ao Presídio Regional Santa Cruz do Sul, como um todo, né? O que existe é a coerção, ela acaba não exercitando nem trabalhando um estímulo ao indivíduo, né? Na sua cidadania, nas suas humanidades. Sim, nem cumpre o que deveria, né, o papel realmente que é o da reinserção social. É, né, acaba interferindo muito mais na coerção mesmo, né? Quer dizer, o indivíduo... Quantas mulheres são atendidas? Em torno de 30 mulheres, né? Geralmente é 25 a 30 mulheres que nós temos dentro do Presídio Regional de Santa Cruz do Sul. E como que elas receberam esse trabalho quando vocês apresentaram? É, a gente, quando nós iniciamos, a gente, em primeiro lugar, nem sabia como seria se haveria uma continuidade, né? Mas, gradativamente, a gente conquistou a confiança. Tudo aquilo que a gente coordena e realiza é combinado com elas. Nada é diferente daquilo, né? Evidentemente que temos também todo um acompanhamento da equipe técnica do presídio, que é parceira do projeto, né? Há modificações, diretoria do presídio, ou algumas, o assistente social, psicólogo modifica, mas o projeto continua a essa grande parceria, né? E não só parceria com o presídio, como com entidades, pessoas, né? Porque além de mim,
Nós temos também artistas que, de forma voluntária, vão fazer a dança, a oficina de literatura, de contação de histórias. Foi tranquilo para a administração do presídio para aceitar? Como é que foi? Acredito que sim, porque a gente não tem o entendimento de fora da biblioteca, que é a sala onde a gente trabalha, né? Mas a gente acredita que sim, que não há nenhum... Não, eu digo de oferecer espaço, de interagir, sim, de estimular. Eu acredito que foi bem, bem tranquilo. E há um espaço dentro do presídio, que é o que a gente chama de biblioteca, né? Que é onde as mulheres também trabalham, tem algumas partes de alguma execução de trabalho para alguma empresa local, né? E é onde também a gente realiza as oficinas, tem a biblioteca, que são os livros mesmo, né? Então, é um espaço que está ali e que a gente tem consolidado para essa questão mais cultural, levando talvez a dignidade, né, e o respeito e a visualização dessas mulheres. Eu acho que hoje a prisão não é apenas uma visão minha, não é apenas uma visão pessoal, a prisão ela acaba cerceando não apenas só a liberdade física, locomotora, né, da pessoa, mas a sua dignidade, a sua liberdade e principalmente tira a visibilidade. Nós não enxergamos, a sociedade praticamente não enxerga a mulher presa, ou o homem também, mas no caso especificamente a mulher detenta. Então talvez o nosso projeto, o grande objetivo dele seja no sentido de visualizar, permitir que as pessoas e a sociedade enxerguem as mulheres atrás desse muro. Eu sempre uso uma figura, uma imagem, né? É como se a gente jogasse para fora da janela, das grades, um novelo de lã, uma linha, alguma coisa, que esticada, né, entre o muro e a cidade, a rua, as pessoas pudessem perceber que ali dentro tem gente e que essas pessoas reclamam para si também aquilo que muitas vezes lhes é negado. Né? Como é que são oferecidas esse trabalho, essas oficinas? Como é que são oferecidas? São semanais? Qual é a frequência? Depende muito do próprio presídio, né? A nossa intenção é fazer uma oficina toda semana, um dia por semana realizar a oficina. Mas a gente obedece também, evidentemente, a rotina do presídio. O presídio tem uma rotina muito diferente, né? Pode estar muito tranquilo, como de repente pode acontecer alguma coisa. Então nós temos que seguir essas normas, né? Essa tramitação. Em algum momento, nós tivemos oficinas todas as semanas. Em algum momento, também, nós temos quinzenal, às vezes, uma vez por mês. Então, depende realmente dessa rotina. E o nosso envolvimento humano das pessoas que trabalham lá comigo, se dependesse da gente, a gente estaria lá toda semana, com certeza, né? São arte educadores? Como é que são? Sim. Quem são as pessoas? São a grande maioria são artistas, né? Ou é alguém que trabalha com dança, ou é um artista que canta, ou alguém que faz contação. Claro que tem alguns que vivem dessa atividade também, né? Uhum. Mas a grande maioria está envolvida com o projeto, por reconhecer no projeto a humanidade dele, a importância dele do ponto de vista do resgate da cidadania dessas mulheres que estão encarceradas. Uhum. E como é que são realizados? Porque eu pergunto assim, é numa biblioteca. Isso. Né? Mas assim, aulas de dança, como é que dá uma aula de dança numa biblioteca, a música? Porque a parte de literatura, de poemas, eu acho que não sei se vocês fazem debates, a gente consegue entender. Mas nós chamamos de biblioteca, na verdade é uma sala grande, né? Onde tem classes, porque as mulheres têm momentos de estudo, tem onde elas realizam as atividades para a empresa que eu mencionei, e a gente desloca essas classes, né? Tem uma parte onde tem alguns livros guardados, onde elas fazem trabalhos, né? Então, desloca as classes e ocupa a parte que sobra para dança e para as demais oficinas, né? Então, a gente chama a biblioteca porque ela é isso, né? É uma inserção literária dentro do presídio, uma inserção cultural, uma inserção da própria função, né, funcional das mulheres dentro do presídio. Mas é um nome biblioteca, né? Sim, digamos, sim. Não é assim, tradicionalmente não seria uma biblioteca se a gente fosse E a adesão a uma ou outra tipo de arte... Do ponto de vista das mulheres? Isso. O que a gente pode perceber, em primeiro lugar, as oficinas, elas são por livre adesão, né? As mulheres participam se elas desejam participar, então não há uma obrigação delas, né? E evidentemente que a dança, ela tem sido um dos momentos mais importantes das mulheres, né? Porque a dança permite que elas extravasem as suas habilidades físicas, que elas extravasem a complexa relação de aprisionamento, né, dentro desse presídio. Então, a dança realmente é uma forma de colocar para fora aquelas pressões que elas vivenciam no cotidiano. Então,
Me parece que, do ponto de vista dessa atividade que a gente realiza, a dança tem sido uma das principais naquele momento. Mas a atividade de produzir as poesias, os textos, porque não necessariamente acontece naquele momento, porque dentro da cela a mulher continua escrevendo, né? Do ponto de vista do projeto, talvez seja o mais significativo. Tá certo. Te peço licença um pouquinho, nós agora vamos conferir o Minuto da Cidadania de hoje. Vamos a ele. A terceira mostra de teatro gaúcho terá dois espetáculos com audiodescrição. Esse recurso garante o acesso de pessoas cegas ou com baixa visão ao evento. A primeira delas é o fantástico Circo Teatro de um Homem Só, que acontece no próximo domingo, dia 22. E a outra é sobre Anjos e Grilos, o universo fantástico de Mário Quintana, que acontece na outra quinta-feira, dia 26. Os dois espetáculos iniciam às 21 horas e têm censura livre. Pessoas com deficiência visual e seus acompanhantes podem garantir os seus ingressos gratuitos através do e-mail audiodescriçãoaovivo@gmail.com. As peças acontecem no Teatro Dan Riggs, ali na Avenida Ipiranga, número 5311. Bom, a gente estava contatando aqui, porque já chegou e está conosco a Tâmara Biolo Soares, que é advogada, especialista em direitos humanos, trabalhou muito tempo na Corte Internacional também, há algum tempo, né, Tâmara? Na Corte Interamericana de Direitos Humanos, justamente. Exatamente. Como é que é a tua relação com esse projeto, com o projeto A Flor da Pele? Já vou introduzir, né, Marli, para ela aproveitar e tirar um pouquinho aqui, o que ela não, acho que não vê. Que coisa boa. Então, primeiro, parabenizar a Marli por esse projeto tão bonito. Casualmente, a Corte Interamericana, Maria Helena, tem um caso muito interessante, que é justamente um caso, foi o primeiro tribunal internacional que considerou o fato de houve uma rebelião num centro penitenciário feminino no Peru, Penal Castro Castro, chamado, isso faz alguns anos, mas aconteceu uma rebelião. Era um presídio com homens e com mulheres, né? Mas na parte das mulheres, eles retiraram todas as mulheres e deixaram as mulheres nuas. E os guardas, né, presas por conta de toda a destruição que havia acontecido, então retiraram as sobreviventes, muitas morreram, e deixaram essas mulheres nuas. E os guardas ali controlando, né, fazendo a suposta segurança. E o tribunal justamente considerou aquilo uma grave violação, inclusive dos direitos sexuais das mulheres, o fato de que as mulheres, à diferença dos homens, foram expostas e ficaram nuas, né? Então, é muito importante projetos como o da Marli, A Flor da Pele, eu acho esse nome lindo também, né? Ele é muito, muito feminino. Justamente porque no sistema carcerário hoje, primeiro, nós estamos observando um aumento muito grande do número de apenadas, né? E isso se dá justamente por conta das apreensões do tráfico de drogas. Mas o que cresce ao ano? Porque até nós conversávamos no início, tem dados que são alarmantes, são mais de 500%. Exatamente. Infelizmente a apreensão, né, a punição, a responsabilização com pena de privação de liberdade de mulheres vem crescendo muito. O que é um dado que aí a gente tem que também entrar na questão da política de drogas do Estado, que eu sou particularmente, sou contrária a essa política, porque nós estamos prendendo, na verdade, pessoas que é a mula, o aviãozinho, a gente não está prendendo o traficante responsável, na verdade, por todo o processo. E justamente no caso das mulheres, muitas vezes o que ocorre é que o homem é preso e aí a mulher acaba, para fins de dar sobrevivência para os seus filhos, acaba ocupando o lugar, na verdade, que o seu companheiro ocupava. Então, nós vamos ter diversos tipos, né, de violações desses direitos das mulheres. Um tema que a gente sempre tem que trazer quando falamos de mulheres e sistema carcerário é a questão da revista vexatória, né, porque, na verdade, as mulheres, mesmo aquelas que não estão cumprindo pena, as que visitam os seus maridos, os seus filhos, elas acabam, a pena acaba tendo uma extensão, né, sobre elas, coisa que é inconstitucional, inclusive, porque elas acabam sendo submetidas, né, a esse tipo de revista. Mas com relação às apenadas, então, esse olhar de levar atividades lúdicas, de levar atividades que aumentem a autoestima dessa apenada, isso é valorização da vida, valorização da mulher, isso é dignidade da pessoa humana, isso é absolutamente importantíssimo. Aliás, foi a primeira pergunta, né, que é da Marli, assim, que a gente estava debatendo, aqui, o que acontece, né, na vida dessas pessoas quando é levada à arte?
né, para especialmente as mulheres que, quando estão confinadas, elas se veem muito privadas, inclusive, isso, dos próprios parceiros. Isso, né? Isso. Eu acho que a grande questão aí, e é algo de que se fala pouco quando a gente pensa em pessoas privadas de liberdade, a questão da autoestima. Na verdade, essa pessoa, ela acaba, infelizmente, sendo privada não apenas da sua liberdade, mas de diversos outros direitos. Né? A sua integridade acaba sendo, dadas as condições do nosso sistema carcerário, a sua integridade, ela é violada, ela é afetada. E ela acaba se eliminando enquanto sujeito. Sim. Há uma desumanização deste ser humano. Ele perde todo o humano. Então, levar esses elementos, a música, a arte, fazer um processo de resgate desse humano, né? Dessa humanidade presente em cada uma dessas pessoas, acho dessas que mulheres. É importante dizer também que quando essas pessoas, as mulheres, ou vamos falar especificamente das mulheres detentas, né, as apenadas, quando elas estão muito envolvidas e você não estimula naquilo na nossa humanidade, na nossa dignidade, o que acontece é como que se houvesse uma mistura com o próprio espaço, né, quer dizer, o espaço da prisão, ela da falta da liberdade. Né? E agora a gente faz um breve intervalo com Cidadania e já voltamos. Esse projeto, A Flor da Pele, que oferece acesso às artes das mulheres presidiárias da região do Vale do Rio Pardo, na cidade de Santa Cruz do Sul, é o assunto do programa de hoje. Nós estamos recebendo a coordenadora de cultura do município de Vera Cruz, que é vizinho a Santa Cruz, mestre em filosofia, poeta e escritora, a Marli Silveira, e a advogada, mestre em direitos humanos, especialista também em direito das mulheres, a Tamara Biolo Soares. Marli, do começo desse projeto, há alguns anos, né, poucos anos, mas o que mudou? O que mudou na vida de vocês, na vida dessas mulheres? Não digo tudo, porque não consigo mudar tudo, mas com certeza muito. Né? Pessoalmente, o reconhecimento de que existem mulheres desapenadas e que a gente não enxergava muito essas mulheres. Né? E do ponto de vista delas, a gente acredita muito nessa questão da confiança, no estabelecimento de uma relação de reciprocidade, de estarem inseridas nesse projeto, se sentirem, né, compreendidas, ouvidas, na medida que elas dançam, que elas cantam, que elas escrevem alguma coisa, elas se expressam, né, e me parece que elas também estabelecem uma relação com o mundo lá fora. Então, é como se a gente fosse o pombo-correio, correio que traz para elas alguma informação e também leva, né? Nossa vida. Mas a gente deve, evidentemente, reconhecer que o projeto ele é pequeno do ponto de vista da prática, da concretude dele no contexto da sociedade. Mas alguns talentos já se manifestando? Não sei se talentos, mas com certeza muita coisa bonita já foi produzida. Há ecos muito grandes na cidade de Santa Cruz do Sul e região. A gente vai para escolas, outras instituições, levamos o projeto para feiras de livro, né? Então, tem vários momentos que nós criamos justamente para dar visibilidade para as mulheres. Não é a visibilidade nem para a Marli, não é nem visibilidade para as pessoas que fazem o projeto, os artistas, mas é visibilidade para as mulheres. Sim. E para a realidade delas. Né? Isso é o nosso grande objetivo. A gente teve, há algum tempo atrás, aqui no Cidadania, um projeto MCs da Paz, que são MCs que fazem dentro do presídio central e de alguns outros presídios, e que mostraram, assim, né, bem essa questão de levar a arte, mostrar como essas pessoas reagem. Quando se fala em direitos humanos, como essas questões têm que ser levantadas? Como isso é importante, esse contato com o mundo lá fora? Com certeza. Acho que tanto o contato das apenadas com o mundo lá fora, mas também, e isso é um viés importante do projeto, que é levá-lo para fora também dos muros do presídio, né? Porque a gente fala em sistema carcerário, a gente fala em números de apenados, mas a sociedade desconhece e dá as costas, na verdade, para as pessoas que estão privadas da liberdade. Então, na medida em que a Marli consegue levar uma apenada para uma escola, fazer uma conversa com as crianças, isso também é muito importante, porque retroalimenta a própria sociedade, a sociedade tem que entrar também nesses muros. E, com certeza, quer dizer, isso é resgate da cidadania dessas pessoas, isso é resgate da sua dignidade, essa possibilidade de elas serem ouvidas, de elas serem olhadas, de elas
E a partir desse olhar externo, que é o teu olhar, o olhar delas próprias sobre elas mesmas, sobre o ambiente em que elas estão inseridas, sobre a sua própria vida, porque, na verdade, o principal efeito de uma violação de direitos humanos, seja ela qual for, mas em grande medida as péssimas condições de vida que a gente tem dentro dos nossos presídios, é a anulação do sujeito, né? É esse sujeito se anular, é ele perder o seu valor, na medida em que ele perde o seu valor, de que ele não se enxerga mais como sujeito, como sem nenhum valor. O grande problema social que isso tem é que se eu não me enxergo como tendo valor, como digno de nada, o outro não vai representar nada para mim. E se o outro não representa, se eu não me enxergo, se eu enxergo o outro como também não valendo nada, eu posso fazer qualquer coisa, eu posso desrespeitar, eu posso humilhar, eu posso matar. E é assim que a violência é gerada, na verdade, num processo de desumanização daquele que gera a violência, ele não se valoriza. Então, esse é um processo de resgate, de valorização do humano dessas mulheres, e é algo que a gente deveria, a Marli falava, é uma escala muito pequena, mas é uma semente bonita. E, felizmente, em muitos presídios do Estado, aqui o Central é um deles, há uma série de iniciativas, muitas vezes anônimas, né, mas que a gente tem que valorizar, e por isso a Cidadania também está de parabéns por trazer essa pauta, porque isso é valorização e isso também é disseminação dessa informação. Talvez haja aí outros, né, voluntários anônimos querendo construir projetos nesse sentido, que estão convidados a fazê-lo, porque é uma iniciativa bonita, a gente vai transformando aos poucos a sociedade. Para todo o Rio Grande do Sul, para várias cidades do Estado, né? Não sei se tu tens exemplos de outras, se tu ficou sabendo de outras pessoas que fazem trabalho semelhante. A gente sabe de alguns projetos, acompanha, né? Mas, evidentemente, o nosso envolvimento é com a flor da pele. E falar também essa questão, realmente, da questão da humanização das pessoas, do sujeito, né? Eu acredito muito, e sei que muitas pessoas acreditam, que se nós depositamos as nossas fichas na educação, é porque nós acreditamos que o sujeito, ele é passivo de transformação. Ele é um sujeito histórico, um sujeito cultural. Se nós somos sujeitos históricos e culturais, quer dizer que nós podemos incidir sobre a realidade no sentido de transformá-la, né? E o nosso projeto não deveria ser um exemplo, deveria ser a realidade, né? Para a gente poder realmente modificar e trabalhar isso sem a hipocrisia, porque há muita hipocrisia hoje, né? Pessoas que fingem que não tem nada, que não tem problema nenhum, aqueles que acham que ainda os detentos têm regalias, né? Então, N fatores que levam as pessoas, por vários motivos, né, a realmente desconhecer, a virar as costas para as mulheres que são apenadas. Houve algum exemplo de resistência e que depois, assim, vendo os exemplos das outras apenadas, que elas teriam também se integrado ao projeto de vocês? Desde o começo? Desde o começo. Todas foram? Como eu já referi anteriormente, não há uma obrigação. Elas não são obrigadas a fazer o projeto. É livre, espontânea vontade. Elas são convidadas a participar e participam, né? Muitas, já tivemos ocasiões de 10, 12 apenadas, né? Algumas estão trabalhando fora, porque era do semiaberto. Mas a grande maioria sempre participa e já ouvimos também confidências delas de que quando elas estão fazendo aquela oficina, elas não tomam remédios, porque muitas passam com o remédio, porque a complexidade de tu estar sem liberdade não é uma facilidade. Nós que estamos aqui no mundo, podemos até discutir o que é liberdade, se realmente nós somos livres, se liberdade é a possibilidade de poder escolher, várias coisas. Podemos discutir isso do ponto de vista filosófico, né? Mas estar encarcerado, isso é uma complexidade muito grande que só quem vive. Inclusive, a revista A Flor da Pele, que é uma revista literária, resultado de... A gente não falou que elas escrevem. Que elas escrevem, né? A gente coordena, a gente faz o editorial. Eu fiz o editorial sobre uma frase que uma delas escreveu. Ela diz que podia escutar à distância, mas não é um escutar à distância com crase. Escutar à distância, como se distância fosse audível. Sim. Quando eu li isso é emocionante. E aí eu fiquei pensando assim, como alguém pode escutar à distância? Só pode escutar à distância. Quando ela se sente distante. Só pode escutar à distância quem está cerceado de liberdade, quem está segregado, quem está anulado. Só essas pessoas podem escutar à distância. E nós aqui temos que fazer com que essa distância não seja ouvida do ponto de vista da falta de liberdade, mas que a gente possa fazer ouvir essas mulheres, né? E que elas realmente se tornem pessoas e reconhecidas pela sociedade. E que a gente busque formas de melhorar as condições sociais, né, que a gente tem, que talvez não seja o único fator, mas a gente sabe que a concentração de renda no mundo é um dos fatores que impulsiona a geração
dessas mazelas que muitas vezes encarcera as pessoas, às vezes, inclusive, não dentro de cadeias, mas encarcera em realidades que também não têm uma projeção de vida, nem a dignificação, né? Marie, Tâmara, sintam sempre muito à vontade, estejam sempre, estamos sempre querendo receber pessoas como vocês aqui, né, para disseminar essas ideias tão boas. Obrigada pela vinda aqui. Agradeço. Obrigada a você pela sintonia esta noite. A gente, Cidadania, volta amanhã. Uma boa noite.